O vertedouro da represa municipal de Rio Preto, que fica no Lago 1, secou. O motivo foi a falta de chuva dos últimos meses. O SEMAI, Serviço Municipal Autônomo de Água e Esgoto de Rio Preto, informou que isso não traz prejuízo para o abastecimento da cidade. Será feita uma diminuição na captação de água no Lago 1 da represa. A partir de agora, o SEMAI passa a captar maior quantidade de água dos aquíferos subterrâneos Bauru e Guarani para suprir essa diminuição. O índice pluviométrico deste mês até o momento é de 2 milímetros. Em todo o ano, Rio Preto registrou um índice de 414 milímetros, sendo que 300 milímetros foram registrados nos meses de janeiro e fevereiro.